Não, aqui é o Cobra Games Brasil, tô trazendo novamente pra vocês God of War 1, galera, é isso mesmo, vamos continuar o nosso modo história do God of War 1. Só lembrando aquele Ultra Mega Power Blaster super inscrito, já vem com aquele like no começo do vídeo pra fortalecer, se não é inscrito, se inscreve, se é inscrito, compartilha aquele gostei, curte a nossa página. E vamos que vamos aqui, galera, deixa no comentário se vocês estão gostando da série, por enquanto acho que não dá pra fazer nada aqui, velho. A gente tem que subir aqui nessa escada, se não me engano, deixa eu só tentar quebrar aqui pra ver. Isso daqui, mas eu acho que não é aqui não, velho. Mas vamos tentar aqui pra ver. Deixa aí no comentário se vocês estão gostando. Não, não é isso mesmo não. Se vocês ainda, galera, vão continuar o... Vão continuar o desafio de uma visualização igual um like. Então se você tá assistindo o vídeo agora e não deixou o like, deixa o like aí pra ajudar. E aqui a gente vai ter que subir, velho. A gente vai ter que subir aqui, não tem boi, não tem o que fazer. Vamos derrotar os inimigos. Vamos derrotar os inimigos. Caramba, velho. Morre já. Ok, ele só tá ensinando aqui que a gente tem que pular, ok. Não dá pra ir pra cima. Tá tendo mó treta lá do outro lado, velho. Olha só a treta que tá tendo. E pra baixo, dá pra ir? Não, não, pra baixo não. A gente só pode ir pra um lado agora. Ai, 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 eu caí lá. Aonde eu caí? Olha só onde eu vim parar de novo. Beleza, já entendi aqui qual que é o esquema. Tô indo pra onde, os seus vermes? Boa. Vou derrotar. Boa. Olé! Vai. Boa. Que pena que a gente não ganha, né, o sanguinho, velho. Temos agora. Só foi eu falar. Boa. Vou aqui um pouco mais pra baixo pra ver se não tem nada escondido aqui, velho. Não, não tem não. Nem pra cima, vamos lá. Eita. Vamos, Kratos. Ai, é pra lá, pra lá, pra isso. Dá dessa não. Ai, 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 embaixo, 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 vamos descendo. Então, rapaziada, se vocês estão gostando da série de God of War aí, deixa nos comentários, galera. E bastante like, bastante compartilhamento. Os comentários de vocês ajudam bastante também o canal, galera. Então comentem bastante, deixem bastante comentários aí. Ajuda muito, vocês não sabem o quanto, velho. Ai, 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 aqui, aqui, aqui. Calma, calma, deixa esse maluco aí. Vamos descendo. Poderia ter um botão aqui pra gente descer um pouquinho mais rápido, né, mas... Já apertei todos os botões aqui, não vai não. Então vamos descendo assim mesmo. Lá de cá não dá pra ir, então com certeza é pra esse lado. Ah, é aqui mesmo. Volta, volta, volta. Aí. Vamos quebrar aqui, vamos derrubar a estátua aqui pra gente ter acesso pro outro lado. Vamos, Kratos, eu sei que você consegue. Vamos, você é um semideus, meu parceiro. Madeira! E já se foi o disco voador. Beleza, agora se a gente descer, a gente tem acesso àquela escada do outro lado. Ok. Já entendi, já entendi, já entendi. A gente tem acesso ali. Vamos lá. Mas primeiro vamos ver o que tem aqui na frente, né, velho? Vou pegar só pra pegar, velho, que eu não preciso mais não. A não ser que aqui apareçam mais inimigos, né, velho. Aí já é outra história. Deixa eu ver se eu preciso do azul. Preciso do azul. Ainda bem que eu deixei essa caixa aqui, velho, olha só. Aí, preciso do azul. Não, eu quero esse daqui. Boa, vamos subir aqui e vamos ter acesso ao outro lado agora. Ai, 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 quase que eu caí lá no bagulho. Opa. Volta, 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 volta. Não! Não, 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 não! Não.
Não, Kratos, você tá vacilando, Kratos. Você tá vacilando, hein, Kratos. Peguei. Boa. Boa. Derrotamos. Ok. Derrotamos a medusa. Não vou deixar aquela coisa ali. Deixa eu ver se dá pra mim carregar aqui mais minha arma. Tô doido pra chegar no level 3 urgente, velho. Aquela no próximo... Acho que é no level 3. Que ela tem um golpe mais da hora. Não tem a magia, velho. Aí, esses monstros são chatos. Esses monstros são chatos. Vocês são muito chatos, velho. Vocês são muito chatos. Velho, vocês são muito chatos. Boa, boa, boa. Ai, vai, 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 vai. Abra a boquinha, dentista, dentista. Boa. Respeita, filha, que é o dentista, mano. Ah, tá tirando. Ih, tá nascendo medusa. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. Vai, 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 vai. Ainda não usei o Kratos no modo do caos dele, né, velho? Depois eu vou mostrar pra vocês como que é a bagaça, mano. É bem legal. Boa. Mas derrotar logo essa medusa aqui, mano, porque é complicado ela, velho. Vai, vai. Puta, ele escapou, velho. Eu não acredito, mano. De novo. Agora vai. Mano, não foi, velho. Aí, agora foi. Vamos derrotar esses caras, velho. Ai, sai de perto, Kratos. Ai, quase, velho. Boa. Abra a boquinha, abra a boquinha. Tô achando que você tá com uma... Tô achando que você tá com uma carinha no dente. Vem cá, deixa eu arrumar pra você. Vem cá, vem cá. Ah! Boa. Aqui tem que quebrar também? Yeah. Ok, por enquanto estamos indo muito bem. Eita, já nasceu o cara em cima, velho. Vou dar um choquezinho neles aqui. Boa! Só pra eles verem quem é que manda aqui na bagaça. Boa! Boa! Ai, calma aí! Nossa, esses caras são chatos, velho. Eles são muito chatos! Velho, vocês são muito chatos, mano. Então toma um choquezinho aqui, ó. Só pra refrescar. Velho, vocês são muito chatos, mano. Meu Deus do céu. Como vocês são resistentes, velho? Vocês tomam o quê? Biotônico, é isso? Só pode ser biotônico, mano. Fez eu gastar a minha barrinha azul todinha, velho. Boa. Caramba, velho. Que cara chatos, velho. Agora vamos aqui ativar a bagaça aqui pra gente ter acesso pro outro lado. Ok. Pior que aqui também é chatinho, mano. Que é chatinho, velho. Que eles vão ficar se pendurando também. Caramba, mano. Esse cara é chato, velho. Vamos, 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 vamos. Ai, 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 ai. Calma aí, velho. Calma aí, calma aí, calma aí. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. Caramba, mano. Esse cara é chato, velho. Mano, tô muito chato, mano. Ele mal consegue andar, velho. E pior que não vem um só, não. Tem três. Aff. Mas estamos indo bem, velho. Estamos indo bem até agora, mano. Mano, esse jogo é muito bom, velho. Gosto demais God of War.
Jogava muito, velho, quando lançou, mano. Lembrando que eu tô jogando, velho, no emulador aqui pra PC. Emulador de Play 2 pra PC, tá, rapaziada? Por isso que eu consegui melhorar o gráfico um pouquinho, velho. O gráfico tá melhor do que é do Play 2. Ai, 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 são muitos caras, velho. Esses caras não... não param, não. Ô, louco! Vamos, Kratos. Vamos, Kratos. Boa, tamo chegando, tamo chegando. Barulho estranho danado, hein? Aí. Tô achando que isso aqui vai dar ruim, velho. Ah, a gente tem que abrir a porta por aqui, ó. Entendi, a gente deu a volta, na verdade, só. Aí, lá vem eles. Pô! Será se eu consigo quebrar agora a bagaça com isso aqui? Eu acho que sim, acho que eu consigo quebrar aquela porta com isso aqui agora. Na verdade, acho que o objetivo é isso, né? Eita, deu ruim! Ai, ai, vamos tentar derrotar esses caras sim, velho. Vai, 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 vai. Um já foi. Boa. Vai, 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 mais um já foi. Mais um, só falta um, só falta um. Vai, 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 só falta um. Boa! De derrotou os bichos aqui. E agora vamos pra essa escada. Eu acho que é aqui. Acho que agora aqui é o caminho certo. Ó, tem aquela escada e tem aqui pra subir. Vamos subir aqui pra ver o que, que é primeiro isso aqui. Depois a gente volta ali. Ah não, aqui foi por onde eu vim. Desce, Kratos. É pra cá. Agora pra cima ou pra baixo? Eu vou descer! Vamos descer primeiro e depois a gente volta. Eita, acho que é pra ali que a gente tem que ir. Então vamos subir primeiro pra ver o que tem lá em cima. Vamos explorar primeiro, né, velho? Vamos ver primeiro o que tem lá em cima. Depois a gente volta aqui. Com certeza é ali embaixo o caminho correto. Então vamos subir aqui e vamos ver o que tem primeiro aqui em cima. Ah, a caixinha vermelha é sempre bom. Preciso de uma caixinha azul, velho. Olha, achei mais uma vermelha. Olha só, escondidinha. Ok. Vamos lá, vamos tentar carregar nossa arma, mas ainda não vai dar não, velho. Nossa, por pouco, mano. Vamos descer. Madeira! Vamos lá, então aqui é o caminho correto. Estamos avançando bem na história, vamos lá. Eita! Do not fear, Kratos. I am the Oracle of Athens. Ele tá vendo a esposa dele, é isso? Parece a imagem da esposa dele. Find my temple to the east. Até ele tá surpreso. Ok, alguém fez ele ver a esposa dele, pelo que eu vi. Vamos pra frente, vamos pra frente. Eita, olha lá o bichão. Olha o bichão. Nossa, tá tendo muita treta lá, velho. Olha lá. É muita treta, mano. O Ares tá derrotando todo mundo, velho. Deus da guerra, mano. Vamos aqui, vamos explorar aqui embaixo, vamos ver o que, que tem aqui. Depois a gente volta. Ok, vamos ver primeiro o que tem aqui embaixo. Vamos que anda um pouquinho mais rápido aí, meu parceiro. Nossa, o maluco tá arregaçando todo mundo, ó. A lua, o gráfico tá bem bonito também ali. Será que é aqui? Eu já vi um baú ali. Tá, a gente precisa de uma chave pra poder acessar ali, velho. Vamos pegar aqui o baú. Ok.
gente vai ter que ir lá pelo outro lado. A gente deu a viagem perdida aqui embaixo, né? Que legal. Vamos voltar, Kratos. Velho, tá... Mano, tá muito tenso ali embaixo, velho. Isso vai dar ruim, mano. A gente tem que achar a caixa de Pandora, né, velho? Pra poder ganhar os poderes dela, pegar o poder da Pandora e derrotar ele. Vamos salvar o jogo novamente. Ok, salvamos o jogo. Aí tem a antena. Agora vamos para esse lado daqui. É, provavelmente é aqui mesmo que a gente tem que vir, velho. Eita! Ah, tá pressionado. Acho que aqui a gente não consegue passar. Tá bom, já entendi que vocês estão berrando que nem uns doidos aí. Ok, não é pra cá não. A gente é meio que obrigado a vir aqui, ó. Ah, que novidade. Ih, deu ruim. Já entendi tudo, ó. Alguém precisa ficar em cima desse bagulho aqui, mas eu preciso do azul. Urgente, vai, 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 vai. Precisa da medusa, velho. Vai, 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 mais um, mais um, mais um, mais um. Ah, não deu tempo, velho. Eu tenho que estar um pouquinho mais perto. Ô, louco, ignorante. Nossa, já acabou, velho. Ainda bem que isso aqui... Ele volta, velho. Senão tava na roça. Velho, vou nem usar, mano. Ele só enche metadinha. Calma, calma. Vou tentar fazer algum esquema aqui. Ai! Sobe, filho. Vai, Kratos, vai, Kratos. Vai, mais uma. Aê, consegui. Ufa, velho. Dei muita sorte agora, mano. Dei muita sorte, velho. Muita sorte, de verdade, velho. Vamos explorar as casas, velho. Tem muita casa que tem muito item escondido dentro, velho. Então a gente tem que ficar de olho. Essa já não é. Tá mirando em mim, Joe? É sério que você tá mirando em mim, velho? Ó, ah, essa aqui já tem, ó, um baú lá dentro, ó. Boa. Essa aqui eu já fui aqui em cima. Dá pra subir? Tem mais um. Opa! Estamos explorando muito bem. Boa, mais um baú. Dentro eu já fui? Já. Como que eu subo ali em cima? Acho que não dá, velho. E aqui, eu já fui? Não. Não tem nada, na verdade. Opa! Ô, oh, moleque! É desse lado, né, filho? Ajuda aí, né, Kratos? Ok, estamos indo muito bem até agora. Ai, ai, fica também tendo flechada em mim, não tem nada aqui. E eu vou continuar explorando aqui a bagaça. Ó, oh, mais um... E agora... Opa! Uma peninha! Ai, não, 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 não! Boa, boa, volta, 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 volta! Vou tentar derrotar ela facinho, velho! Mano, esse negócio de ficar girando aqui a bagaça assim é muito chato, mano! Boa, tomara que não venha mais, velho! Será que tem alguma coisa aqui? Não, pouco provável, aqui não. Ai, e nessa casa?
Também não. Ali eu já fui. Ai, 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 desculpa ela. Ali em cima tem, que eu já vi. Boa, completamos. Agora vai encher o quê? Nossa vida, não é? Eu acho que é a nossa vida. É isso mesmo. Boa, aumentamos aqui. A peninha, ela enche a nossa barrinha azul. E o olho, ele enche a... Ele enche o... A vida. Ô, seu cara muito chato, velho. Calma aí, ó. Tem nada. Cara, vocês são chatos, hein, mano. Meu Deus. Você pensa que você tá seguro aí em cima, meu parceiro? Você pensa que eu não ia aí em cima te pegar? É isso mesmo? Boa. E aqui o que temos? Boa. Eita, os caras tão bravos aqui com nós, velho. Que eu já fui? Já. Explorar direito, né, velho? Ai, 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 ai. Ai, foi mesmo no bumbum do Kratos. Não dá pra gente subir em cima? Ai. Calma aí que eu vou ajudar vocês, rapaziada. Deixa eu só derrotar esses caras primeiro. Boa. É isso que eu tô precisando, velho. Upar minha espada. Tá quase, boa. Vamos ver se eu já habilitei o poder dela que eu quero. Level 3. Habilitei esse aqui que é o poder que eu gosto, velho. É esse aqui o poder que eu quero, velho. É disso que eu tô falando. Esse aí que vai me ajudar bastante, velho. Calma aí, ignorante. Toma, velho. Ver se tem alguma coisa aqui. Não. Não tem. Ai, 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 calma aí, amiguinho, amiguinho. Nossa senhora, cara, ignorante, velho. Então pega nós. Nossa forma do caos, velho. Que da hora, né? Ainda não tinha usado não, né, velho? Usando aqui pra vocês verem como que é. Que pena que ele gasta rapidinho. Mas, né? Legal, legal. Isso é pra quem ainda não tinha visto a forma do caos dele, velho. Opa, aqui tem um baú. Tem mais um ali que eu vi. Boa. Seja uma pena ou não. Opa, vai ter uma pena. Beleza, falta três. Vem cá, vem cá. Tá tacando muita flecha em mim, meu amigo. Ai, mais medusa, velho. Pega nós. Boa. Boa, volta. Volta, volta, volta. Boa. E aqui, a gente já entrou? Deixa eu ver se a gente já entrou. Ai, tem mais um. Velho, que treta, mano, aqui. Oxe, o cara voou pra trás aqui. Como isso, mano? Ah, eu acho que eu repeli o ataque dele, velho. Deixa eu ver. Não, não foi isso, não. Pega nós! Isso aqui ajuda demais, velho. Errou! Ó, tira muito, mano. Abra o bocão. Extração de dente. Extra, extra. O Kratos já arrancou. Tô arrancando mais dente do que a fada do dente, velho. Ai, você não erra uma, velho. É bom, hein? Você é o bichão, hein? E aqui temos alguma coisa ou não? E sim. Não dá pra gente subir? Também não queria subir, não. Opa, aqui tem. Opa, aqui você não me acerta, não, velho. Boa. Ai, doeu.
E aqui? Tem mais? Tem. Quem falou que não? Boa, é disso que eu tô falando. Tem nada. Tá, e agora? A gente tem que quebrar isso aqui. O que a gente tem que fazer? Pular? Ah, dá pra quebrar. Vamos descer, né? Fazer o quê? Sei que isso aqui vai dar muita merda, velho. Tá parecendo que... Mano, tá parecendo que vai dar muita merda pra gente. Um campo aberto assim, velho. Tem nada? É sério? A gente tem que ir por ali? Ok. Já vi ali o que a gente tem que fazer. Já entendi. É aqui, ó. Ok. É. Como que é agora? Não é assim não, idiota. Vamos lá. Ah! Vamos lá, Kratos. Mano, ele não pega. Eu acho que eu tenho que me balançar mais, mas como que eu me balanço aqui? Será que é conta analógica? Vamos ver. Vamos ver. Como que é a bagaça? Não é ali. Ah, é aqui. Por que eu soltei? Que idiota. Tá, mas agora eu já sei como se balança. Ai, esse pendura. Opa. Faz tudo isso pra pegar um negócio vermelho. Beleza, peguei. Mas agora a gente já sabe como que se faz. Vamos lá. Uhul, madeira! Jerônimo! Boa. Alcançamos. Será que é aqui? Definitivamente não. É por aqui a bagaça. Aqui? Não. Não dá pra quebrar. Ah, essas portas assim não dá. É só as que aparecem de madeira, eu creio. Tem alguma coisa aqui. Nesse jarrinho aqui. Nesse. Também não. Se a gente conseguir quebrar, ele vai quebrando, velho. Opa, não é que nós achamos um negocinho aqui? Olha só! Pois não é que a gente tá lutando. Eita! Que danada é isso aí, velho? O que tá acontecendo com vocês? Vocês estão bem? Vocês estão achando que vocês estão bem, não, velho? Eita, vai dar merda. Eu sabia. Vamos derrotar o gigante aqui, galera, e encerrar o vídeo, porque senão o vídeo fica muito grande, né, velho? Ai, cadê Kratos? Ai, nossa, na cabeça do Kratos, velho. Ninguém bate em mim assim que fica vivo pra contar a história não, hein, seu verme. Ou talvez sim. Talvez sim. Vai saber, né? Caramba, mano. Vem cá, amigão, vamos trocar uma ideia. Ai! Oh, você não sabe brincar, você não brinca, verme. Nossa, mas tá arregaçando. Só que tem esses malucos que nem correndo, que nem louco aqui. Por que eu não consigo pegar ele? Por que eu não consigo pegar você, Joe? Você tá marcando ali, mano. Calma aí. Vamos ver se a gente tem algum recurso aqui, né, velho? Na verdade mesmo eu preciso. Ai, ele aqui. Ai, calma aí, ignorante.
Boa, um já foi. Tem mais? Tem mais, tem dois. Agora é dois, agora é dois. Agora não é um não, agora é dois. Ai, nossa, que ignorante, velho. Ah, próprio você também. Caramba, velho. Esses caras que são chatos. Ai, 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 que eu demorei agora. Agora eu vi que eu demorei. Eles estão me encurralando aqui, velho. Eu não posso deixar. Nossa. Boa. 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 Ai, ai, ai. Boa. Ah, eu tava na defesa, velho. Que mentira, boa. Vou tentar pegar eles aqui por cima. Boa. Ai, que treta, velho. Sai daí, sai daí, Kratos, sai daí, Kratos. Ai, que sorte. Boa. Cai. Mano, isso é resistência, hein. Nossa, isso? Cai, cai. Se vir mais um, eu vou ficar muito bravo, velho. Caramba, mano. A gente tem que achar agora um local de save, velho. Save game. Olha o que eu achei. Olha só o que eu achei escondido aqui. Caramba, e essa porta? Quebra? Ah, quem falou que não? Caramba, que cara chato, velho. Mais uma aqui, ó, não é? Não tem nada. Eu não queria. Opa. Caramba, velho. Treta, velho. Desse lado. Fih, vocês são loucos? Vocês não vão conseguir entrar aí não, meus amigos. Acho que aqui a gente só consegue acessar pelo outro lado, ó. É isso mesmo. Precisa achar um local de save urgente, velho. E aqui, como que a gente sobe? Olha, tem logo três, velho. É, acho que não é por aqui não. Vamos ter que entrar de qualquer jeito aqui, velho. Vamos lá. Stay away. Don't Eita. Come near me. Siga-me. Vai dar ruim. Oxe, tem coisas escondidas aqui nos quadros. Melhor. Ah, é só esses daqui, ó. Esse aqui quebra, ó. Agora eu entendi. Os que quebra e os que não quebra. Opa! Mais um zoião. Aqui nenhum. Isso aqui quebra, ó. Deu pra perceber já. Oh, logo que eu precisava o azul, velho. Ufa, que sorte, mano. Boa. Mano, isso aqui tá muito suspeito. Vai dar muita merda, velho. E só não vinha as medusas, que as medusas são muito chatas, velho. Stay back! Keep away from me! É, eu não gosto de vasos, por isso que eu quebro tudo. Não, tô cheio. Tem, dá pra ir pra lá e dá pra ir pra cá? Não, é só pra ir pra lá mesmo. Ok, dá pra gente ir reto ali e dá pra gente ir ali. Ela tá pedindo pra gente seguir ela por ali, mas como eu sou curioso, eu vou aqui. Como eu sou muito curioso, eu sei, eu tô sentindo que isso aqui vai dar muita merda. Mas eu sou curioso, vim aqui, velho. Talvez não era pra gente vir aqui agora, mas... Ó, dá pra ver lá embaixo. Mas como eu sou curioso... Vamos abrir aqui a bagaça. Agora nessa calma, vamos ver se tem mais alguma coisa para ser quebrada aqui por mim, né? Porque eu sou o quebrador de
coisas. Era só pra isso. Eu vou guardar esse negocinho aqui. Azul. Caso eu tenha uma necessidade maior. Vamos lá, onde ela tá pedindo pra gente segui-la. E não aparece nenhum ponto de save aqui, só pra ajudar. O jogo tá ficando muito... O vídeo tá ficando muito longo, velho. E agora, ela vai ser atacada, é isso? Chegamos nela. I know who you are. I know what you've done. Ué, você pede ajuda e tá fugindo? Stay back. Get away from me. Ué. Que louca. Ele deve estar pensando, essa mina é louca. Louca, essa mina é louca. No mínimo, né, velho? Stay away. Lá. Don't come near me. Não, você vai cair, sua retardada. Foi, né, que caiu? Ela tem alguma chave ali que eu vou precisar. Essa mina é doida, velho. Ok. Vamos começar salvando o jogo aqui, galera. Vou salvando o jogo aqui. O vídeo já tá muito longo. Vou encerrando por aqui, galera. Muito obrigado por tudo. Se vocês gostaram até agora, galera, e não deixou o like, deixa o like. Comentem bastante, compartilhe. E eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por tudo. Tamo junto. Valeu, falou, é nóis. Fui.